Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para mostrar o passo a passo de uma blusinha super fácil, perfeita para quem tá iniciando no tricô. Para fazer essa peça, eu utilizei o fio Barroco número 4 e agulha de tricô número 6. E os materiais para vocês fazerem essa peça e outros materiais para tricô, crochê e artesanatos em geral, vocês vão encontrar no Armarinho São José. Então digita no teu navegador www.armarinhosaojosé.com.br e dá uma olhadinha em todos os materiais que a loja oferece para a gente fazer os nossos artesanatos. Se tu gostou dessa peça, já dá um like aqui no vídeo e compartilha nas redes sociais para mais pessoas terem acesso a esse conteúdo. Comenta aqui embaixo também pra me dizer o que, que vocês acharam, porque o feedback de vocês é super importante pra mim. Se for a tua primeira vez aqui me assistindo, já te inscreve no canal, ativa o botão de sininho para receber as notificações dos próximos vídeos que eu for postar. E, claro, me acompanha também no Instagram e no Facebook, porque eu tô sempre postando as novidades e os bastidores das peças que vão rolar aqui no canal. Eu tô super feliz porque essa semana a verdade é que foi na semana passada, né? porque eu vou postar esse vídeo só na outra semana ainda. É, o meu Instagram completou 10 mil inscritos e isso me deixou muito, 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 muito contente. Então, muito obrigada por quem me acompanha aqui no YouTube e que me segue também lá no Instagram por já me acompanharem lá também. E agora, para vocês acompanharem o passo a passo completo dessa peça com todas as dicas de como fazer essa blusa do tamanho PP até o tamanho GG, é só continuar assistindo o vídeo. O material usado para fazer essa peça foi o fio barroco Maxi Color 4, agulha de tricô número 6 e agulha de tapeçaria para fazer as costuras. E aqui na tela eu tô deixando mais informações sobre o material utilizado. A tensão de largura do meu ponto com o material utilizado é de 16 pontos para 10 centímetros. Se vocês quiserem, podem substituir o fio Barroco 4 pelo fio Duna ou pelo fio Anne utilizado duplo. Com essas duas sugestões de material, vocês podem usar a mesma quantidade de pontos que eu vou indicar aqui na tela para usar com o fio Barroco 4, OK? E essa quantidade de pontos que eu estou indicando agora é para cada lado da peça. Se vocês forem tecer a peça com um material diferente do que eu utilizei, vocês vão precisar fazer o cálculo dos pontos e vocês podem utilizar como base de medida as medidas em centímetros que eu estou deixando aqui na tela do vídeo. Se você não sabe como fazer o cálculo dos pontos, eu vou deixar aqui no box de informações o link do vídeo onde eu ensino como fazer essa conta. Após o cálculo dos pontos, divida a quantidade total por dois, para vocês saberem a quantidade de pontos para cada lado da peça. A minha blusa foi feita toda em ponto meia, mas se vocês tiverem mais facilidade em fazer o ponto tricô, vocês podem optar em tecer a blusa de vocês utilizando em todo o trabalho o ponto tricô. O resultado vai ficar o mesmo. Eu vou começar a peça colocando 60 pontos na minha agulha de tricô número 6. Agora que eu já estou com 60 pontos na agulha, eu vou trabalhar os primeiros 27 centímetros fazendo todas as carreiras em ponto meia. Então, tanto o lado direito da peça quanto o lado avesso vão ser feitos em ponto meia. Se por acaso você for iniciante e estiver assistindo passo a passo dessa peça, vocês podem dar uma olhadinha no vídeo de tricô para iniciantes que tem aqui no box de informações. Eu vou deixar o link do vídeo aqui no box de informações para vocês, tá bom? Então eu vou começar a fazer essa primeira carreira em ponto meia e vou continuar tecendo nas próximas carreiras também em ponto meia até chegar nos meus 27 centímetros de comprimento que é o comprimento. Que eu vou começar a fazer as cavas da blusa. Se por acaso vocês quiserem que a blusinha fique mais curta ou mais comprida, é só vocês tecerem menos ou mais carreiras antes de começar o arremate. Para as cavas, eu continuei tecendo a peça até chegar em 27 centímetros de comprimento desde o início da base, trabalhando todas as carreiras em ponto meia. Para fazer o arremate, eu vou arrematar dos dois lados da peça a cada duas carreiras. Uma vez três pontos, uma vez dois pontos e duas vezes um ponto. Mas eu vou mostrar tudo certinho aqui para vocês durante o passo a passo, OK? E essa quantidade de arremates que eu vou fazer aqui na videoaula pode ser aplicada em qualquer tamanho, do tamanho PP ao GG. Mas caso vocês queiram adaptar a quantidade de arremates conforme o tamanho que vocês estiverem tecendo, fica a critério de cada um. Então eu vou começar essa carreira arrematando três pontos: um, dois, três. E agora eu sigo tecendo no restante dos pontos até o final da carreira. Eu segui tecendo até o final da primeira carreira de arremates. Agora eu vou virar a peça para o outro lado. E para emparelhar com o início dessa carreira anterior, aqui no início dessa carreira eu também vou arrematar os primeiros três pontos: um, dois, três. E agora eu sigo tecendo até o final da carreira. Em todos os pontos que eu tenho na minha agulha da esquerda, eu finalizei mais essa carreira de arremates, agora eu vou virar a peça para o outro lado e na próxima carreira eu vou começar arrematando os primeiros dois pontos um Dois e agora eu sigo tecendo o restante dos pontos da agulha até chegar no final da carreira finalizei mais essa carreira de arremates e agora, para emparelhar com o arremate que eu fiz nessa carreira, eu vou virar a peça para o outro lado e, nessa próxima carreira, eu também vou começar arrematando dois pontos. Um. Dois e agora eu sigo tecendo no restante dos pontos até chegar no final da carreira. Finalizei mais essa carreira de arremates, vou virar a peça para o outro lado e agora, na próxima carreira, eu vou começar arrematando apenas um ponto. Então, aqui eu vou fazer somente os primeiros dois pontos juntos em meia. E vou seguir tecendo o restante dos pontos até me aproximar do final da carreira. Como aqui eu arrematei só um pontinho no início da carreira, eu posso fazer o arremate do outro lado no final dessa mesma carreira. Então, nesse caso, eu não preciso esperar virar o trabalho para o outro lado para fazer o arremate dos pontos no início da próxima carreira. Então, conforme eu falei, eu segui tecendo até o final da carreira, e quando eu cheguei aqui no finalzinho, eu fiquei com dois pontos na minha agulha da esquerda, e esses dois últimos pontos eu vou fazer juntos em ponto meia. Então, agora eu tô tanto no início quanto no final da carreira com a mesma quantidade de pontos arrematados. Agora eu vou virar a peça para o outro lado, e como eu já fiz um arremate de um ponto no início e no final da carreira anterior, nessa próxima carreira eu não vou precisar fazer nenhum arremate. Então nessa carreira eu vou tecer do início ao final na quantidade de pontos que eu tenho na minha agulha da esquerda. Eu finalizei essa carreira sem fazer nenhum arremate. Agora eu vou virar a peça para o outro lado e no início da próxima carreira eu vou começar arrematando um ponto. Então eu vou fazer aqui os primeiros dois pontos juntos em meia, arrematei um ponto e sigo tecendo o restante dos pontos até me aproximar do final da carreira, que é onde eu vou tecer novamente arrematando um ponto. Então, conforme eu falei para vocês anteriormente, eu segui tecendo até me aproximar do final da carreira. Tô aqui com dois pontos na agulha da esquerda. E agora, eu vou fazer esses dois pontos juntos em ponto meia. E agora, eu emparelhei e tô com a mesma quantidade de arremates no início e no final da carreira. Agora, eu vou virar a peça para o outro lado e vou continuar tecendo até completar a altura total da minha peça. No total, foram 14 pontos arrematados, e conforme eu falei antes para vocês, se vocês quiserem, podem mudar a quantidade de diminuições conforme o gosto de vocês. Agora para continuar tecendo a peça, para fazer a parte das costas, é só seguir tecendo na quantidade de pontos que a gente tiver na agulha, até completar a altura de cava indicada pro teu tamanho. Eu vou deixar a altura de cavas para cada tamanho indicado aqui na tela para vocês, OK? Para vocês não ficarem medindo só a altura de cava, fica mais fácil vocês medirem o comprimento total da peça, desde o início da base. Então somando a medida inicial antes de vocês começarem o arremate das cavas mais a medida de altura de cava, se vocês utilizarem as medidas que eu tô sugerindo aqui durante a videoaula, a tua blusa vai ficar com 43 cm pro tamanho pp, 44 cm pro tamanho P, 45 cm pro tamanho M, 46 cm para o tamanho G e 47 cm para o tamanho GG. Como eu estou fazendo a minha blusinha no tamanho P, eu vou seguir tecendo até 44 centímetros desde o início da base. Depois que eu chegar nos meus 44 centímetros, eu vou arrematar todos os pontos que eu tenho na agulha. Caso vocês tenham mudado o comprimento da peça de vocês antes de iniciar as cavas, se vocês resolveram fazer com menos ou com mais de 27 centímetros, é só vocês somarem a medida que vocês teceram mais a medida da altura de cava. Assim vocês podem ir medindo a peça desde o início da base para saber até onde que vocês precisam tecer. A parte das costas da minha blusa já tá pronta e eu já fiz até o arremate dos pontos. Mas vocês não precisam se preocupar que depois quando eu for finalizar a parte da frente, eu mostro certinho para vocês como é que eu vou fazer esse arremate. Então agora que as costas já estão prontas, vamos dar continuidade para a parte da frente. Para fazer a parte da frente da blusa, vocês devem seguir tecendo nos pontos restantes até que faltem 6 centímetros para alcançar o comprimento total da tua peça. Então, se tu está fazendo a blusa seguindo as medidas que eu sugeri durante a aula, vocês devem tecer a parte da frente até chegar nas medidas indicadas aqui na tela. Como eu estou fazendo a minha blusa no tamanho P, eu vou seguir tecendo até chegar em 38 centímetros de comprimento desde o início da base e depois eu retorno para mostrar para vocês. Qual é o próximo passo? Eu segui tecendo na quantidade restante de pontos até chegar em 38 centímetros de comprimento desde o início da base. Lembrando que é importante que vocês continuem tecendo a peça de vocês na quantidade de centímetros indicada por tamanho que vocês estão fazendo. E agora, o próximo passo é fazer o arremate dos pontos centrais para poder formar o decote da blusa. Para formar o decote da peça, eu vou arrematar os 16 pontos centrais. E essa quantidade de pontos vocês podem arrematar para qualquer um dos tamanhos que vocês estiverem tecendo, do tamanho PP até o tamanho GG. A diferença entre um tamanho menor para um tamanho maior vai ficar na largura das alças da peça. Então, aqui no meu caso, que estou fazendo no tamanho P, eu tenho 46 pontos na agulha depois que eu finalizei o arremate das cavas. Então, eu vou diminuir desses 46, 16 pontos. Vou ficar com 30 pontos e vou dividir esses 30 pontos por dois para formar cada lado do decote, cada alça da blusa. Então, eu vou tecer aqui primeiro os 15 pontos. Depois, eu vou arrematar os 16 pontos centrais. E depois, eu vou tecer os últimos 15 pontos. Então, eu vou começar a carreira tecendo os meus primeiros 15 pontos em ponto meia se vocês estiverem fazendo em ponto tricô, vocês façam esses 15 pontos em ponto tricô, assim como o restante da peça. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. E a partir de agora eu vou arrematar os próximos 16 pontos. 1 um, Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16. Aqui eu formei a parte do decote da blusa. E agora eu vou tecer o restante dos pontos. Aqui eu já tenho um pontinho referente a esse lado. E aqui eu vou tecer os próximos e últimos 14 pontos da agulha. 1, um, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, a partir desse momento, eu vou tecer cada um dos lados separadamente. Então, eu vou deixar esses pontos aqui em espera e vou continuar tecendo nesses pontinhos aqui. E pelo lado do decote, a cada duas carreiras. Eu vou arrematar um ponto por durante cinco vezes. Então agora eu vou virar a peça para o outro lado. E na próxima carreira eu vou tecer os 15 pontos em ponto meia: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 15 Vou virar a peça para o outro lado novamente. E agora nessa próxima carreira, que eu tô aqui pelo lado do decote, eu vou arrematar um ponto. Arrematei um pontinho, fazendo os primeiros dois pontos juntos em meia, e agora eu sigo tecendo no restante dos pontos até o final da carreira. Agora eu fiquei com 14 pontos nesse lado aqui da alça da blusa. Vou virar a peça pro outro lado novamente e nessa próxima carreira eu vou tecer esses 14 pontos sem fazer nenhuma diminuição. Finalizei essa carreira sem fazer nenhuma diminuição. Vou virar a peça pro outro lado novamente. E a partir de agora, eu vou continuar tecendo, fazendo uma diminuição pelo lado do decote por mais quatro vezes a cada duas carreiras. Então, nessa próxima carreira, vou diminuir um pontinho, fazendo os primeiros dois pontos juntos em meia. Vou ficar com 13 pontos na agulha. E na carreira seguinte, eu vou fazer os 13 pontos sem fazer nenhuma diminuição. Então, eu vou continuar tecendo aqui, fazendo mais quatro diminuições para completar cinco diminuições pelo lado do decote. E já retorno para mostrar para vocês o resultado. Eu já finalizei as cinco diminuições em uma das alças da blusa e aqui no tamanho P eu fiquei com 10 pontos na agulha. Em outros tamanhos que vocês estiverem fazendo essa quantidade final de pontos vai mudar e a alça vai ficar diferente na largura conforme o tamanho. Caso vocês queiram que a alça no tamanho de vocês fique menor, fique mais fina ou mais larga vocês podem fazer menos ou mais diminuições conforme o gosto de vocês, ok? Então, agora que eu já finalizei aqui as diminuições necessárias da minha peça, eu vou continuar tecendo na quantidade restante de pontos até atingir o comprimento total da minha blusa. Então, no caso do tamanho P, eu vou seguir tecendo até chegar em 44 centímetros de comprimento desde o início da base sendo que 27 centímetros de comprimento é antes do arremate das cavas e 17 centímetros de comprimento é a altura de cava. Eu segui tecendo nos pontos restantes até chegar em 44 centímetros de comprimento desde o início da base e agora o próximo passo é fazer o arremate dos pontos. Então da mesma maneira que eu arrematei aqui na parte do decote é do jeito que eu vou arrematar aqui na alcinha e é a mesma maneira que vocês devem arrematar também na parte das costas da blusa. De fazer o arremate, uma das alças da blusa tá pronta para retomar os pontos e fazer a outra alça da blusa é só amarrar aqui o fiozinho debaixo do primeiro pontinho que vai ser o próximo ponto a ser tecido. E eu fiz aqui um nozinho, depois eu vou arrematar melhor com a ajuda de uma agulha de tapeçaria ou com a ajuda de uma agulha de crochê, trameando essa pontinha de fio aqui por dentro dos outros pontos. E essa partezinha aqui vai ficar para o lado avesso da peça. Então eu vou virar aqui o trabalho para outro lado. E eu vou dar início a essa parte aqui da alça da blusa. Então, aqui nessa parte da alça, a gente tinha feito os arremates no início da carreira. E nesse outro lado do decote, a gente vai fazer o arremate do ponto para formar a curva do decote no final da carreira. Então, essa carreirinha aqui do lado do decote, eu vou começar fazendo todos os 15 pontos que eu tenho na agulha em ponto meia. Lembrando que, se vocês estiverem fazendo a peça em um tamanho diferente, vocês podem ter menos ou mais do que 15 pontos. Finalizei essa carreira, vou virar a peça para o outro lado e agora eu vou seguir tecendo todos os pontos que eu tenho na minha agulha até me aproximar dos dois últimos pontos da carreira. Cheguei aqui no final da carreira e agora eu vou fazer esses dois últimos pontos juntos em meia para arrematar um ponto do lado do decote. E agora eu fiquei com 14 pontos na minha agulha. Agora eu vou virar a peça para o lado direito, porque agora a gente já definiu que esse aqui é o lado direito, né? Porque eu amarrei o fiozinho aqui desse lado, então esse aqui fica sendo o lado avesso. E agora a próxima carreira eu vou tecer todos os pontos, porque na carreira anterior eu fiz a diminuição, então aqui. Eu vou tecer os 14 pontos que eu tenho na agulha. Então, o esquema de diminuição é o mesmo. Vocês vão seguir tecendo, fazendo uma diminuição de um ponto a cada duas carreiras por cinco vezes. Então, eu vou fazer isso nesse outro lado do decote. E depois eu vou continuar tecendo até chegar nos 44 centímetros de comprimento necessários. Para fazer o comprimento da minha blusa, eu já finalizei a outra alça da parte da frente da blusa e agora a frente e costas estão prontinhas. E o próximo passo é unir a parte da frente com a parte das costas, fazendo a costura nas alças e fazendo a costura nas laterais. Se por acaso vocês ainda não sabem como fazer a costura no tricô, eu vou deixar aqui no box de informações o link do vídeo onde eu ensino como fazer isso. E agora que as costuras já foram feitas, a blusa está prontinha para ser usada. Se vocês quiserem, podem fazer um acabamento de pontos baixos no crochê na parte do decote e também na parte das cavas, ou se vocês quiserem, também podem fazer esse acabamento em tricô utilizando o método da gola perfeita. Já tem um vídeo aqui no canal que eu ensino para vocês certinho passo a passo de como fazer esse acabamento da gola perfeita. Se vocês quiserem ver, é só acessar o link que vai ficar disponível aqui no box de informações do vídeo. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula e que vocês tenham gostado dessa blusinha. Quem gostou, lembra de dar um like aqui no vídeo e de compartilhar nas redes sociais. Muito obrigada por terem assistido o vídeo até aqui, um beijo enorme para vocês e até a próxima videoaula. Tchauzinho!